Gente, você já sabe como fazer aqui, né? Tá bom, vamos lá. Eles já sabiam. Eu não teria um pingo de coragem de enganar ninguém, de fazer uma coisa dessa, até porque eu sei como é sentir na pele o que é ser enganada. E ele fala de traição, né? Mas só se for a traição da parte dele. Porque quando aconteceu isso, a gente tinha terminado. Terminado porque ele me traiu. São essas que era várias e várias e várias, né, gente? Não era a primeira. E daí eu decidi terminar, a gente terminou por conta dessa traição. E eu me envolvi com outra pessoa, mas infelizmente, né, como a gente não manda o nosso coração, acabei voltando de novo. E depois de um tempo, eu descobri a gravidez. Passados tempos, várias vezes eu cheguei para ele e falei: Abner, vamos fazer o teste de DNA. Porque, gente, eu fui pega de surpresa, como todo mundo aqui. Porque ninguém. Ele não chegou para conversar comigo para falar: estou indo fazer o teste de DNA. Porque eu, inclusive, essa semana me dispus a fazer isso por conta dos deboches que ele ficava fazendo comigo. Ok. Várias vezes eu falei com ele: Abner, vamos fazer o exame de DNA. E sabe o que ele falava para mim? Não precisa fazer o exame de DNA, porque Apolo é independente de qualquer coisa, ele é meu filho, eu amo ele, eu vou continuar amando ele. E agora ele faz um negócio ridículo desse de expor meu filho. Não, eu tô falando nem por mim, eu tô falando dessa exposição ridícula com o meu filho. Existiu a dúvida e eu sempre estive disposta a fazer, porque eu não tô aqui para enganar ninguém, nunca fiz isso e não ia ser agora que eu ia fazer. Eu sou honesta. E aí agora vem todo mundo: ah, porque eu estava chocada, a família tá chocada, mas eu chamei a mãe e chamei a irmã. Chamei para conversar, lembrar disso? Contei, falei tudo que tinha acontecido, ó, porque eu fiquei com tal pessoa em tal período, tava terminado. Conversei tudo, fui sincera, esclareci tudo e pedi ajuda para poder fazer o teste, para tirar isso da minha consciência. Mas enfim, Apolo era filho do coração, não precisava fazer teste, né? Porque Apolo era filho do coração. Esclarecido essa questão. E agora eu vou contar aqui o inferno que foi minha vida todos esses anos e que eu nunca quis contar aqui para poder proteger todo mundo. Né? E eu sempre me lascando, né, para proteger os outros, mas eu vou contar aqui agora para todo mundo entender a verdade. Por que essa exposição toda agora? Se eu sempre quis resolver as coisas, porque ele tá precisando de dinheiro, porque ele tá precisando de mídia, porque ele tá fudido. E aí ele quer ganhar em cima de mim. Agora você pega toda essa mídia que você tá ganhando, tomara que você ganhe muito dinheiro e me pague meus 85 mil reais que você está me devendo, tá bom? Agora sempre todo mundo me ajudou, mas eu não ajudei todo mundo também. Sempre ajudei todo mundo também. Contas que eu pagava, dinheiro que emprestava para todo mundo ficar feliz, cirurgias, abrir negócios, porque o filho nunca prestou para ajudar. Mas eu, quando era isso, naquela época, eu prestava para isso. Então, já que a gente tá falando de dívida, de dinheiro, me paguem, por favor, porque quando tudo isso acabar, eu preciso, eu quero fazer minha festa de 5 milhões. Isso era a última coisa que eu queria fazer. A última coisa que eu queria estar passando era por toda essa exposição, por toda essa vergonha. Expondo meu filho a isso. Mas eu tenho certeza que tudo é propósito de Deus e que Deus faz tudo certo.
Todos esses dias eu tenho orado bastante e pedido a Deus que me livrasse de todo mal. E eu sei que isso que ele tá fazendo é pra me livrar realmente de todo mal, gente. Porque ele nunca foi pai. Ele nunca, nunca, nunca foi pai. Então agora não vai fazer diferença. Gente, eu já me acalmei um pouquinho aqui. E eu vim pedir uma coisa pra vocês que eu nunca pedi antes. Mas eu gostaria de verdade da ajuda de vocês nesse momento. Gostaria de contar com a minha equipe, a força da minha equipe hoje. Porque assim, ó, não deixe, gente, por favor, pessoas de mau caráter, pessoas que não merecem ter voz, crescer. Porque eu nunca precisei pisar em ninguém pra poder chegar onde eu quero. Nunca precisei fazer isso. Então eu queria contar com a ajuda da minha equipe. Que todo mundo que segue a família Pinheiro por mim, que deixem de seguir, todo mundo, por favor, deixem de seguir, porque estão usando a imagem do meu filho para crescimento. Então eu quero pedir a vocês, a minha equipe, que eu sei que tá aqui, ó, comigo o tempo todo, que façam isso por mim, todo mundo que foi lá por mim, parem de seguir, por favor.